Lamakunzang falando, Pascal Trifengi. Pode pessoa budista tomar drogas? Sim e não. Para se curar, você pode tomar qualquer tipo de droga, que seja legal ou ilegal, mas tem que respeitar a lei. Para a iniciação também, como fazem os indígenas, nós budistas usamos psicotrópicos. Isso permite de libertar a mente o tempo da iniciação. Tem também que respeitar a lei do país onde você mora. Mas para se divertir, você não pode tomar drogas. Usar drogas para se divertir é uma coisa muito perigosa. Nós budistas somos em favor da libertação das drogas. Por quê? Porque dependência com drogas é um problema de saúde, não um problema de polícia. Também a proibição das drogas gera corrupção policial, gera tráfico de drogas com criminais riquíssimos. Isso envolve até dentro da prisão, no tribunal, dentro das delegacias. Se você quer corrupção e se você quer nunca solucionar problemas de drogas, proíbe, faz de drogas um problema de polícia e não um problema de saúde. Tem que se lembrar que, os anos precedentes, o avião de Bolsonaro teve 26 quilos de cocaína, que foi pega pela polícia espanhola, e que o agente do Exército Brasil fica em prisão em Madrid e recebe seu salário, e o Bolsonaro fez ele entregar R$ 300.000 para seu gasto de advogado. Tem pessoas que falam que Bolsonaro é um narcotraficante, ele protegeu o narcotráfico. Eu concordo totalmente de minha experiência. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braços fortes. Você entende agora por que eles não querem da libertação das drogas? Eles querem fazer das drogas um problema de polícia e não um problema de saúde? E por que eles cobram? Eles usam o dinheiro do Estado para a luta contra os concorrentes deles, mas não contra as drogas. Por favor, vota Lula.